Sabe qual é o problema? O problema é que aqui não vai dar certo. Vou precisar fazer outra viagem depois. O vulcão, não posso esquecer do vulcão. Sabe o que eu preciso? Eu preciso do. Cadê? Preciso da placa de condução térmica. Queria que ficasse essas garrafas aqui dentro. Vai virar vapor na hora que encostar o magma. Essas escadas também vão derreter tudo. Mas aqui é rocha ígnea, então não tem problema. Derreter vira magma. Acho que a pior coisa que eu fiz hoje foi ter feito os trajes a jato. 3 ciclos, será que dá tempo? Temperatura aqui 1239. Isso aqui é ouro. Ouro líquido, 500 kg de ouro. Pingou lá de cima quando eu tava naquela loucura lá. Um duplicantes. E vamos por último. Não construtivo, bexiga. Só lixo, né? Só lixão. É, não sei por que, que não pode construir esse cabo aqui, porque essa porta aqui pode abrir. Ah, eu tranquei ela. Disfarce. Quantos ciclos? 2.7. Eles não vão alcançar aqui. Não, não vou deixar no vácuo. Vai ficar com os gases que tem aqui mesmo. É o que tem pra hoje. 2.7. Quando a gente não quer que 3 ciclos passa rápido, passa voando, né? Esquece aqui, deixa aqui só depois. Aí, mano, agora tá indo. Tá chegando a 103 graus agora aqui. Então, zoou tudo porque a saída de ar lá tava do lado da bomba, mano. Mas esse oxigênio poluído aqui ainda tá atrapalhando, viu? De vez em quando vai uma bolinha de oxigênio poluído ali, ó. O vapor tá subindo a 120 graus, mano. E tá chegando lá a 103. O problema era a porcaria da saída de ar que eu não me liguei, mano.
E eu preciso tirar essa água poluída daqui agora. Vai, some com essa água daí. Quantos quilos de oxigênio? Putz, 32 quilos, mano, de oxigênio poluído. Mano, o que, que esse jogo tem, velho? Qual o problema desse jogo, mano? Quilos de hidrogênio por bloco. Ah, não, ali vai virar mó zona de gás, mano. Ai, corre, corre, que o vulcão tá voltando. Dois ciclos, tá bom, vai dar tempo. Ah, agora tá tranquilo, ó, o vapor. Aí, agora vai de boa. 723 já, já vou até botar a Jana aqui pra dentro já. Ó, ainda não entregaram o traje. E ela só vai decolar depois que só liberar o espaço aqui pra ela aqui, né? Coisa errada aqui, né? É aqui, ó. É aqui, ó. Esse aqui não. Eu acho que eu esqueci de um pequeno detalhe aqui, que é esses blocos aqui tem que ser de aço. Um pequenininho detalhe. Quase nada, não vai, é imperceptível. Ok, agora falta o traje, mas eu acho que eles só vão entregar se abrir aqui, ó, se tiver livre o caminho, igual foi da outra vez lá. Eles não fizeram nada enquanto não liberou o caminho. Ah, agora foi rapidinho, já tá com 800 quilos já. Já dá pra ir já até, ó. Só entregar as coisas, abrir lá, oh, até que enfim, mano, você é louco. Tirar isso aqui. Já deu, já. Já encheu. Ah, não. Ainda não. Falta 40 quilos.
Dá pra usar uma refinaria de metal num ambiente fechado, feita de cerâmica. E você fica girando a mesma água poluída que sai dela entrando de volta, até essa água ferver. E aí você pode colocar ela num ponto isolado pra colocar uma turbina pra funcionar e outras coisas aquecendo esse local, né? Porque ela aguenta até 275 graus e a turbina pra funcionar 100% com as 5 entradas, ela precisa de 200 graus de temperatura. Tá entrando o pulmão de limo na base aqui, ó. Pouca coisa, mas tá entrando. Daqui não passa, né? Que aqui é... tem uma barreira de... de essência floral aqui. Eu acho que acabou aquela água poluída que eu mandei pegar aqui embaixo. Não, ainda não acabou. Caramba! E aqui estamos a... ah, tá bom. 375, não tá nem usando direito. Vou puxar essa água aqui pra lá. Ela tá a 8 graus. Por que que eles não estão mais usando o traje? Faltando traje aqui, né? Acho que eles entregaram para outro lugar. Porque não tem tantos assim com traje de voo. Tem um, dois, três, quatro. Cinco. Opa, tem que ter 5 lá sobrando pra sair. 1, 2, 3, 4, 5. É isso mesmo. Deixa eu cancelar essa entrega aqui. Só pra ter certeza. Porque tem que ter vaga pra voltar. Não, abre ali o finalzinho. Aqui, esse vapor parado aqui dentro, a 100.6 graus, ele nunca vai resfriar. Esse aqui não. Ele tá no vácuo e tá num tubo radiador. Ok. Eu não tenho traje, é isso? Pra entregar? Não é possível. Tenho 8. Tenho 7 trajes e um terno atraente. Podia também fazer um loop com petróleo na refinaria que passa por uma sala cheia de água. O petróleo vai aquecer muito e vai fazer com que todo o calor passe para a água sem usar bombas. Mas do que você está falando? Fazer vapor? Eu já, mano, eu tinha 60 toneladas de vapor, mano. Não tinha porque eu fabricar vapor. O único erro aqui foi ter... foi não ter visto a saída de ar do lado da bomba. Aquele foi um erro crasso, né? Tinha uma porcaria de uma saidinha de ar do lado da bomba e tava soltando oxigênio o tempo todo. Acho que eu mandei alguém pegar essa água poluída. Ah, tá pegando. Isso aqui era pra ter desligado pelo sistema. Eu não escolhi o elemento. Putz. Aqui, mano, vapor. Não vai desligar nunca a bomba. Aí, agora desligou a bomba.
Que vacilo! Agora tá tudo pronto. Eu vou ter que colocar um alerta amarelo aqui, mano. Ó, tem espaço pra sair. Tem astronauta. Deixa eu ver a Jana aqui. Deve estar tomando um debuffzinho, né? Vou colocar ela como astronauta de fato agora. Só falta o traje. E o astronauta. Estão indo lá consertar toda hora lá o negócio lá, né? Escaldando? Eles estão vindo consertar coisa que tem prioridade 1, mano. Eles estão vindo consertar coisa que tem prioridade 1. Jana, onde é que você se enfiou? Toda vez a mesma coisa. O primeiro foguete que vai ser lançado. Dá essa zica. O astronauta não vem, não entrega o traje. Toda vez é a mesma coisa. O primeiro foguete sempre dá isso. Cadê ela? Ó, e o alerta amarelo comendo, ó. Mano, eles não entregam o traje. Eles não entram no primeiro foguete. Eu não sei o que acontece com o primeiro foguete. Eita, será que eu fechei lá o vulcão, mano? Eu espero que as placas de condução térmica façam o serviço delas aqui, que é não deixar formar blocos que tenham que ser escavados. Por enquanto tá dando certo. Beleza, agora 15 ciclos para irromper de novo. Mas o bagulho esquenta rápido, né? Eita! Tem que fazer parede dupla, tá? Principalmente na parte de baixo, porque material escavado, encostado no bloco adiabático, ele conduz calor, tá? O bloco adiabático de rocha ígnea, ele tem condutividade térmica. É baixa, 0.020, mas ele tem. Se você não fizer parede dupla, tá? Ele conduz todo esse calor. Ele passa, deixa passar, mano. Aqui fica pegando fogo essa parte aqui, ó, de fora. Mas se você fizer parede dupla, é mais tranquilo. Beleza, já temos magma ali. Ó, e não, acho que não entregaram nada ainda, ó. Eu vou desconstruir. Vou desconstruir. Ó,
Ó, pra desconstruir veio na hora. A Jana também não quis colocar o chapéu de astronauta. Ok, vou fazer de novo. Fala, Thiago, beleza, mano? Tá acabando minha comida. Vocês perceberam como minha comida baixou? Baixou bastante, viu? Vamos lá, duplicante número 32. Putz, não construtivo, mano. Até para construir o foguete eles estão enrolando. Olha lá, estão consertando o tubo, tá ligado? Em vez de construir o bagulho que está em prioridade 10. Estão consertando o tubo. Olha lá. Vamos ver se agora vem. A Jana não quis nem pôr o chapéu de astronauta, mano. Não tem problema o regolito não, Fabrício. Pra falar a verdade, não precisa nem de pórtico, mano. Essa é a realidade, não precisa nem de pórtico. O duplicante ele entra na cápsula sem pórtico. Fabrício inalcançável. Camila Dias, inalcançável, inalcançável, inalcançável. Como assim, mano? Inalcançável? Vocês estão malucos, esses duplicantes, mano? Estão com algum problema, não é possível. Não é possível um negócio desse, mano. Tem 1 milhão de traje ali pra usar. Tem oxigênio. Tem combustível. Porra. Tem escada até, mano. Eu fiz escada até pra, tipo, garantir, tá? Fala, Silverblood. Beleza, mano? Ó, a Jana não quis pôr o chapéu não, mano. Ou ela pôs e eu não troquei aqui? Ah, tá. Ela pôs. Disfarce. Ela já tinha colocado, já só não tinha trocado. Fazer um esquema aqui que eu vou trabalhar com turbina em cima e embaixo aqui assim, ó, turbina aqui e turbina aqui e talvez turbina do lado também. Se couber eu trabalho com turbina do lado também.
Não, não tá, o teto não tá fechado, mano. É sempre o primeiro foguete da Zika. Não tem nada a ver também soterrado, tá? Porque o foguete ele é lançado soterrado também, sem problema. Ó, aí, ó. Alguém me explica? Alguém me explica? Ela veio com o traje normal só. Ela não vestiu o traje de voo pra vir pro foguete. Ela veio com o traje normal. Não, não dá, é mod. Pra virar a turbina é mod. Pronto, agora chegou o traje, só não tem destino. Oh, aleluia, mano. Deixa eu te puxar essa bagaça que senão eu vou acabar esquecendo também. Uff! Putz, eu deletei Pera aí que eu vou construir outro aqui. Em algum lugar aqui, deixa eu ver. Vou construir aqui, ó. Esqueci, pô. Cadê? Telescópio, pode ser aqui mesmo. Pequeno detalhe. Ninguém viu. Não, não é escada quebrada não, mano. Você viu? Eles só não queria vir com o traje de voo. Só isso, só. Só isso. Eu já tinha falado, o traje de voo tinha me zoado. Lagou meu jogo, zoou tudo. Vazou minha temperatura? Não, 930, 932 ainda tá igualando, né, com a temperatura. É, isso. Ó a dica do Tejuanze aí, ó. Presta atenção. Presta atenção na dica do Tejuanze aí, hein, mano. O cara falou com propriedade. Acabei fazendo de aço aqui. Também tô gastando, que é uma beleza, né? Aí, como é fácil burlar o jogo. Porra, vambora. Até que enfim, primeira missão. Vai, minha filha. Deixa acabar aqui. Acabou o vapor, beleza. Aí agora eu seto esse aqui pra vapor também. E aí quando ele voltar. Quando bater o vapor aqui, a bomba lá embaixo já liga sozinha e já começa a mandar vapor de novo. E aí, quando o vapor passar direto e passar nesse sensor aqui, ele desliga o sistema. Ah, até que enfim, lançou a primeira. Ok, agora vamos lá. 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Cabe certinho aqui, né? Vai ficar ruim de resfriar, né? Ela na lateral aqui vai ficar horrível de resfriar ela.